Vou começar mais um vlog de maratona 24 horas. E esse com certeza vai ser uma maratona diferente, porque as coisas já começaram dando errado. Eu fui deitar, era 6h30 e me acordei às 9h15 com uma dor de dente horrorosa. Aqui embaixo, doendo, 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 doendo. Isso aqui é um negócio é doido, porque faz 2 semanas que eu fiz a documentação, posso tirar os meus alinhadores, e eu fiz raio-x e não apareceu nada, tava tudo 100%. Então, o que aconteceu em 2 semanas pra de repente eu ter um dente doendo? No dia da maratona 24 horas. Obrigada aos envolvidos, seja lá quem eles forem, tá? Pra essa graça alcançar. Então, assim, eu nem começou e eu já desisti. Porque assim, não, eu tomei um remédio, tá? Pra parar de doer. E todo remédio pra dor, ele dá sono. Então, não tem a menor condição essa maratona, tá? Mas eu vou abrir a live agora, vou tocar o que der pra tocar. E eu não vou nem dizer que eu vou dar o meu melhor, tá? Eu vou fazer o que der nessa maratona. Então, talvez preparem-se para o primeiro vlog de maratona 24 horas, em que eu vou dormir. E tá tudo bem. Tá tudo 100% bem. Tirando meu dente, porque eu não tinha a menor ideia. Não tinha como eu saber que isso iria acontecer. E eu não vou ficar me forçando. O sono eu consigo forçar, agora a dor não tem como, tá? Bom, o que está acontecendo? Eu estou lendo Polícia da Memória, eu ainda não consegui terminar. A minha ideia, eu li um pouco antes de deitar. E a minha ideia era que eu sabia que eu não ia dormir até meia-noite, né? Então que eu terminasse, que eu me acordasse, a hora que eu me acordasse e eu terminasse de ler esse livro. Mas eu me acordei com dor, e aí, obviamente, agora pouco, mais de 1 hora depois que eu tomei o remédio, que eu parei de sentir dor. Parei não. Tá aquela coisa meio latente, assim, sabe? Então eu ainda tenho umas 80 páginas desse livro pra terminar. E eu acho que eu vou começar a noite com o City of Stars, do Robert Jackson Bennett, porque talvez nesse momento eu esteja no meu melhor, mesmo que eu esteja, não esteja bem. Daqui pra frente as coisas só podem piorar, tá? Eu nem pensei ainda o que eu vou fazer, que eu não queria ir num outro dentista que não fosse o meu dentista. Só que se eu ficar com muita dor a ponto do remédio que eu estiver tomando não resolver, amanhã eu vou ter que ir num plantão 24 horas ou alguma coisa odontológica pra ver o que tá acontecendo, porque foi absolutamente do nada. E se eu conseguir com o remédio manter as coisas estáveis, eu prefiro esperar até segunda e passar um sábado e um domingo bem bosta. Então é isso, estamos começando mais uma maratona 24 horas no Sleep. E o comeback veio com tombo, viu? O comeback veio com tombo. Pra você que duvidou, são 6h26 da manhã e eu estou aqui, tá? Claro isso. Eu estou progredindo lentamente. Eu li 210 páginas de City of Stars durante a live. A live acabou agora, 6h20 da manhã, tá? Acabei de despachar a galera pro Discord. Agora eu vou comer um negócio porque eu tô louca de fome, mas eu estou lendo City of Stars. Vou explicar para você sobre o que é esse livro agora? Não, porque eu tô com muita fome e não tô no momento, tá? Então eu vou comer. Depois, se a minha boca não estiver doendo tanto, eu venho falar para vocês sobre o que é essa história, tá? Porque é um tanto complexa. Mas tá indo tudo bem. Eu tô gostando bastante, tô quase chegando em 50%. Eu achei que. Eu não tinha certeza se esse livro ia ser uma opção da maratona, mas vai ir. Vai me tomar mais da metade da maratona para ler ele, mas tá tudo certo. E aí depois eu vou ver o que eu vou fazer. Eu acho que depois eu vou terminar a Polícia da Memória e depois eu pego outra coisa. Daí se vai ser o Sangue dos Elfos ou se vai ser outra coisa, daí vamos ter que aguardar. Como vocês viram aí, já amanheceu. Eu tenho alguns planos de limpeza para hoje, quero fazer enquanto eu sou de audiobook, tem um pacote para fazer, tem o thumbnail do Caminho Bookiverso, tem várias coisas para fazer ao longo do dia. Eu tenho coisas para me distrair e eu espero não sofrer muito com dor durante o dia. Mas vamos ver o que que acontece. Depois daquela hora que eu falei com vocês, eu comi, daí eu tomei remédio de novo, daí eu li um pouco, eu li mais 40 páginas de Polícia de Memórias, que agora falta bem pouquinho. Cheguei em 65% de City Upstairs, e aí eu tava aqui, assim, ó. Aí eu tomei campainha. Ai,
Ai, tô com a minha companhia. Chegou um cartucho de impressora que eu tinha comprado. E aí, eu, tipo, a hora que eu tava voltando do elevador, eu falei assim: nossa, eu tô com tanto sono, tô com tanto sono, tô com tanto sono. E aí, eu me dei por conta que a dor do meu dente tava quase passada, quando tá muito pouquinho, a ponto de eu estar conseguindo, tipo, pescar. Aí, eu decidi que eu vou dormir. Decidi que eu vou dormir. Primeira vez que eu falo isso no vlog de uma outra 24 horas, eu vou dormir. Vou tirar uma hora e pouco. Sei lá, 10 e pouco eu volto. Essa sensação de, tipo, a dor tá diminuindo e ao mesmo tempo tá nessa sonolência toda. Enfim, não vou ficar segurando dentro dessa situação, tá? Então eu vou tirar uma hora e depois eu volto com updates do que está rolando. E preciso falar com você sobre City Upstairs. São 10h45. Na verdade, acho que já são quase 11 horas. Eu me acordei e sentindo um total de zero dor, o que é uma alegria muito grande. Porém, eu tô com fome, né? Porque assim, né? Eu comi um negócio, era 6h30 da manhã. Agora já é 11, quase 11 horas. Então eu preciso tomar meu café, efetivamente. Só que eu tô com a sensação que eu vou tomar o café e aí a coisa quente vai ir no meu dente e vai aí eu mastigar, vai fazer doer. Eu estou duelando comigo mesma, mas. Vou tomar café, vou tomar café. E vou seguir lendo, tá? Deixa eu falar um pouquinho com vocês antes de eu tomar café sobre City Upstairs. Esse livro aqui tá me dando alguns déjà vus de algumas outras coisas. O que aconteceu também quando eu li Thunderside. Vamos lá. A gente tá falando aqui de uma cidade. Essa cidade, há um tempo atrás, ela era controlada por deuses. E esses deuses ditavam, inclusive, a tecnologia, que aqui eles chamam de milagres, mas é como se esses deuses fornecessem tecnologia e facilidades dentro dessa cidade que ajudavam as pessoas, tornando essa cidade tipo uma superpotência. O nome dessa cidade é Bulikov. Aí depois, o pessoal do continente, Seipur, que é uma localidade aqui que agora é a localidade mais poderosa, através do seu Kage, descobriu um jeito de derrotar esses deuses e, consequentemente, tomar esse poder. Então já faz aqui algum tempo que essa cidade, que esses deuses foram derrotados. Essa cidade, o processo desse derrotar é, conforme os deuses foram caindo, as coisas que esses deuses tinham feito para essa cidade foram desmoronando também. Então, várias coisas pararam de funcionar, vários locais que eram, tipo assim, existiam por causa da presença dos deuses, deixou de existir. Então, por exemplo, o livro se chama City of Stairs, e esse local, um dos nomes desse local é City of Stairs, que existem muitas escadas que às vezes não dão a lugar nenhum, que tem cômodos dentro de cômodos, que, sabe? Porque as coisas não encaixam mais, porque desapareceu muitas coisas, e muitas coisas deixou de ser funcional aqui por causa desse desaparecimento. Então a gente tá nessa cidade, que agora tá sendo gerenciada por pessoas desse local, né, de Saipur, então tem vários representantes aqui. O povo, obviamente, é muito ressentido com essa situação, porque eles são proibidos de falar sobre essas divindades. E essas divindades é basicamente tudo que eles têm cultural aqui. Então, eles não podem falar, idolatrar ou ter qualquer tipo de interação com esses aspectos de divindades. Só que toda essa função de, tipo, esse Kage, como ele derrotou esses deuses, se ele derrotou de verdade esses deuses, é tudo um grande mistério aqui na história, tá? Tanto que a gente vai lendo e a gente vai vendo que, tipo, os relatos são todos muito confusos, que ninguém entende direito como ele derrotou, que não existe relatos dele derrotando efetivamente todos esses deuses, tipo, visualmente. E antes sequer dele chegar nessa cidade, alguns desses deuses já tinham saído dessa cidade. Tem essa coisa, assim, rolando no ar de que realmente está acontecendo aqui, especialmente porque algumas coisas ainda funcionam. E as únicas pessoas que são autorizadas, entre muitas das pessoas, a usar essas coisas são as pessoas de Seipor. Então, enquanto os moradores dessa cidade são proibidos de falar e usar certas coisas, essas pessoas estão usando por baixo dos panos algumas coisas, tá? E aí a gente começa aqui dentro de um julgamento, onde a gente tá vendo o governador julgando ali um comerciante que acabou usando um símbolo que lembrava uma divindade. E aí a gente recebe a notícia de que um estudioso que foi mandado de Seipur pra cá e que tava estudando exatamente as bibliotecas, as histórias, as coisas desse povo, desse local, que são as coisas que esse povo não pode estudar, e por isso gerou um grande auê quando ele chegou. Tipo assim, como assim um forasteiro pode estudar as nossas coisas, mas a gente não pode nem saber da maioria dessas coisas? Esse cara foi encontrado morto, assassinado. E obviamente é um grande acontecimento, né? É uma afronta também. E a gente vai receber então a nossa protagonista, que é a Shara Tivani, e ela tá vindo para investigar isso. Só que ela não tá vindo só para investigar isso, ela tá vindo com outros propósitos aqui e com os mistérios dela mesma
para entrar dentro dessa história. Então, assim, tem várias coisas que são bem interessantes. Eu já progredi a um ponto em que eu comecei a costurar algumas coisas. E eu tô num momento, assim, onde eu consigo tecer alguns paralelos entre as histórias. Mas, principalmente, não só paralelos de coisas que são funcionais, digamos assim, que podem acontecer de formas diferentes em ambas as histórias, mas do jeito que o autor constrói a narrativa. E, como eu falei, tem alguns recortes de outras coisas. Então, quero ver como é que a história vai andar a partir do momento em que eu tô, pra eu tirar certas conclusões, sabe? Mas eu tô com um pensamento na minha cabeça a respeito desse livro. Então, eu acho que eu vou terminar esse livro agora que eu fiquei essa 1 hora e pouco sem ler. Eu acho que eu vou até umas 3 horas da tarde por aí com esse livro. Então, eu vou ter que ver depois o que que eu vou pegar. A minha expectativa, eu vou terminar a Polícia de Memórias também. E aí, depois que eu terminar a Polícia de Memórias, é que eu vou decidir o que que eu vou pegar. Se vai ser Sangue dos Elfos, ou se eu vou pegar um quadrinho, ou se eu vou pegar o Exorcismo da Minha Melhor Amiga. Não sei, eu vou ver o que que vai se encaixar melhor. Eu acho que se eu não pegar Sangue dos Elfos, eu não vou ler. E vai ficar The Witcher pra mais tarde de novo. Mas eu não tô muito afim, não, tá? Então agora eu vou tomar um café, vou seguir lendo. Eu preciso dar uma limpada na casa, tá? Então não tô com muita disposição. Durante a madrugada, conforme os sprints iam indo, eu fui limpando o banheiro. Engraçado, primeiro sprint eu fui lá e coloquei negócio dentro do vaso. Aí depois do segundo sprint eu limpei o vaso e o sanitário e passei esponja na pia. Aí depois do terceiro sprint eu fui lá e coloquei água sanitária dentro do box. Aí no quarto sprint eu fui lá e tirei o pó do meu armário. Aí eu fui limpando o banheiro aos poucos. Mas eu preciso fazer isso com o resto da casa. Preciso tirar o pó lá do quarto, os móveis do quarto. Preciso aspirar a casa. O meu aspirador tá todo capenga. Todo capenga. Eu acho que inclusive ele vai capotar. Ele já tava ruim. Daí essa semana teve um dia que ele não ligou. Aí depois, do outro dia, eu tentei ligar ele de novo. Tipo, eu meio desmontei o máximo que podia ele. Soprei, soprei, soprei. E aí ele ligou, mas ele tá fazendo um barulhão, assim, parece uma furadeira. Aí eu, bom, nem vou ligar. Daí peguei o meu outro aspirador, né, que é de passar normal na casa. Aspirei, deixei ele quieto uns dias. Então agora eu vou ligar pra ver o que vai acontecer com ele. Se ele vai ligar, se ele vai estar igual uma furadeira, ou se ele vai voltar ao status normal dele. Eu não tava querendo gastar dinheiro comprando outro aspirador. Mas eu me acostumei tanto com só de soltar o robô pela casa e não precisar ficar, tipo, indo de um lado pro outro. Foda, né? A gente se acostuma com as coisas bobas, mas que facilita a vida da gente. Daí agora, se estragar, eu vou sentir muita falta. Aí eu vou querer comprar outro. Eu não queria comprar um igual, né? Porque, tipo, durou 1 ano e não tem 1 ano e meio esse aspirador. Eu acho um pouco, tá? Acho pouca durabilidade. Eu teria que comprar uma outra marca ou até um mais robusto. E aí é mais caro, né? Enfim, mas isso é um assunto talvez para um vlog normal e não esse vlog da maratona. Tá? É isso. Vou tomar meu café, vou seguir lendo meu livro e vou começar lentamente a fazer movimentações. Eu também preciso pedir um gás, porque eu tô sem gás desde terça? Nem lembro. Mas meu gás acabou e eu não pedi. Teve 2 momentos depois desse dia que eu pensei, vou fazer tal coisa, pensei, não posso fazer tal coisa porque não tenho gás. Então, eu preciso pedir gás. Eu demoro anos pra pedir gás. Tanto que eu nem tenho. Acho que eu vou descer lá embaixo, abrir minha caixa de correspondência pra ver, pra pegar um negocinho de gás, que com certeza tem um negocinho de gás dentro da minha caixa de correspondência, pra ligar, porque nem telefone eu tenho daqui, porque eu nunca. Faz 1 ano e meio que eu tô morando aqui já e eu nunca precisei pedir gás. Esse gás veio do outro apartamento. Eu demoro tipo 2 anos pra trocar de gás, que eu mal cozinho. Enfim, vamos em frente. Voltinho, bebê.
são quase 4 da tarde, mas eu finalmente terminei City of Stairs. Eu achei que esse livro ia ser um pouco mais custoso, realmente, por isso que eu tava tipo, será que vai dar? Será que não vai dar? É engraçado porque aquilo que eu falei pra vocês quando eu tava em 65%, que dava pra ver já dava pra ver alguns trejeitos do autor. É engraçado porque eu li Shorefall esse mês, né? Que é a continuação de Fountainside. E naquele livro ele usa uns artifícios que eu já consegui enxergar aqui. Na verdade, ele replicou em Shorefall, né? Já que esse aqui foi o primeiro livro. Eu gostei da história. Eu acho que tem um aspecto bem único e interessante pra ela. Mas, ao mesmo tempo, eu fico bastante intrigada sobre qual é o rumo que isso vai ter, sabe? Porque ele termina de um jeito muito estranho, sabe? É onde... O tabuleiro tá muito amplo pros próximos volumes. Então eu fiquei um pouco curiosa. Mas a gente teve boas conversas aqui no final, tá? E eu acho que eu vou ficar... Eu fico curiosa, assim, pra saber o que vai rolar, sabe? É um livro que é um pouco mais denso, tá? Então, vocês sabem que eu sou uma leitora que leio consideravelmente rápido. E mesmo assim, eu dei uma lutada, né, com esse livro. São 4 da tarde. Eu tô lendo ele desde a meia-noite. Óbvio que eu parei várias vezes porque eu tava com dor e eu tirei um tempo, né? Eu não li direto esse tempo todo, né? Eu precisei fazer uma pausa, fazer algumas pausas. Mas mesmo assim, é um livro que se eu não tivesse feito nenhuma pausa, ainda assim eu só iria conseguir terminar ele depois do meio-dia. Então é um livro um pouco mais denso. A diagramação já tinha me contado isso, porque ele é um livro de 450 páginas. Nessa diagramação tem a letra super pequenininha, assim. Então... já era a minha expectativa. Mas foi uma boa leitura, tá? Eu tava curiosa, eu entendi. Tem bastante maquinação política. E era isso que eu sempre ouvia, né? Quando eu ouvia falar sobre esse livro aqui. Então foi uma boa experiência. E agora eu quero continuar a trilogia. E agora eu vou voltar pra Polícia da Memória. Falta bem pouquinho pra eu terminar esse livro. Então eu acho que... sei lá, uma hora no máximo. Sei lá, uma hora no máximo eu termino. E aí vão ser 5 da tarde e eu vou ter que tomar uma decisão sobre o que eu vou fazer. Eu montei vários pacotes do Catarse, da Twitch. Eu acho que tem um take aí antes que vocês viram. Mas eu não almocei ainda, então eu vou ver alguma coisa pra comer, porque eu tô sendo bem cuidadosa pra comer por causa do meu dente. Eu tomei café e ficou um pouco dolorido, depois passou. Eu nem precisei tomar remédio. Agora eu tô sentindo que tá ali, que tem alguma coisa estranha ali, mas não tá, tipo, doendo muito. Então eu vou fazer alguma coisa agora pra comer. O meu gás chegou também. Foi muito rápido, eu pedi, deu 10 minutos e já tava aqui. Então eu vou comer alguma coisa. Vou terminar de ler Polícia da Memória, depois eu vou começar alguma outra coisa. E eu também preciso fazer as minhas thumbnails e programar os vídeos do Caminho Book Verso, né? Porque sai amanhã. Então eu acho que à noite eu vou ver se eu a ideia é que eu pegue alguma coisa que tenha audiobook. Eu sei que o Sangue dos Elfos tem audiobook no Storytel, então de repente eu vou recorrer a isso pra eu conseguir fazer minhas thumbnails ouvindo audiobook, porque vai chegar uma hora que eu vou ficar cansada de ficar com o olho assim. Especialmente nas últimas horas, então eu posso usar esse momento pra isso. Mas meus planos do dia era, eu queria limpar a casa, queria fazer os pacotes e queria fazer os thumbnails. Eu já limpei a casa, já fiz os pacotes e falta fazer os thumbnails. Obviamente que o maior plano era ler, né? E o outro plano era também não estar com dor de dente. Mas a gente vai superando, tá? A gente vai superando. O que eu tomei? Eu tomei um chimarrão na madrugada, porque já que meu dente tava doendo, ainda como é que eu ia dizer pra vocês assim? Eu tinha tomado remédio, fazia 3 horas que eu tinha tomado o remédio, meu dente já tava doendo. Aí eu falei assim, bom, eu não posso tomar outro remédio agora, eu tenho que esperar mais algumas horas pra poder tomar outro remédio. Então eu vou aproveitar que tá doendo e vou tomar um chimarrão, porque o ideal é que você coloque gelo, né? Não que você taque água quente em cima. Por isso que eu falo pra vocês que eu tô com receio de comer também, porque é tudo quente. Mas aí eu tomei meu chimarrão, fiquei mó de boas. Claro, deu uma doída na hora, mas depois deu aquela até uma amortecida, eu acho. E fiquei de boas. Mas aí eu tomei na madrugada. Depois eu tomei café só depois do cochilo que eu tirei. Então eu tomei café umas 11. Ali pelas 2 e pouco eu tomei um energético. E essa era a minha contagem de cafeína nessa maratona, tá? Eu tô meio desanimada, gente. É isso, entendeu? Eu comecei essa maratona baleada. Mas pelo menos eu fiquei feliz que eu terminei esse livro. Porque eu tava com essa sensação que eu ia começar a maratona baleada e que eu nem ia conseguir tocar esse livro, sabe? Ele tá me assombrando desde o ano passado. Porque era pra ter lido no ano passado. Então tá tudo bem. A partir de agora, eu sei que eu vou terminar a Polícia da Memória rapidinho. E a partir de agora, o que vier de leitura é lucro. E eu sei que a minha TBR tinha várias coisas, mas como eu falei naquele vídeo...
era o que desse, e com esse imprevisto também não posso ficar me cobrando que eu preciso ler mais coisas, porque infelizmente a vida resolveu dizer que queria de outro jeito, né? Terminar e vamos em frente, que ainda tem algumas horas. Primeiro eu queria dizer que eu não devia ter comemorado com tanta antecedência, tá? Acabei de ter que tomar outro remédio, porque eu comi almoço e foi só movimentar que começou a gritar. Então eu higienizei, fiquei jogando água pra ver se ia. Então tomei remédio agora. Tudo bem, não vamos mais elogiar o dente, tá? Tá péssimo o dente, horrível. Vamos em frente. Eu, gente, terminei de ler Polícia da Memória. E esse livro acabou comigo, tá? Ele tem uma premissa muito interessante, que é um local onde coisas desaparecem e as pessoas são obrigadas a esquecer das coisas que vão desaparecendo. E tem essa polícia da memória, que ela é responsável por certificar de que as pessoas realmente estão esquecendo das coisas, sabe? E de manter o controle de que as coisas que precisam ser esquecidas também desapareçam. Então é uma vibe muito doida. Eu achei, em alguns aspectos, com uma pegada muito parecida com Eu Que Nunca Conheci os Homens, que foi um dos meus favoritos do ano passado. Nossa, tá repuxando muito meu dente. Acho que tomou um gole d'água, só não consegui falar. Por que que eu fui elogiar, né? Puta merda. Vou ficar 3 segundos sem comer nada. Apesar dos assuntos e das vibes serem completamente diferentes, o livro tem uma. Os assuntos, apesar dos assuntos e os temas do livro serem muito diferentes, a vibe é muito parecida, é muito boa, tá? A gente acompanha duas linhas narrativas diferentes e é bem interessante. Eu vou até comprar um exemplar para ficar comigo e passar minhas marcações antes de enviar esse exemplar para as pessoas que vão participar do livro Viajante. Agora eu vou tomar um banho, vou decidir o que eu vou ler e vou seguir tocando, né? Porque são 6 horas agora. Eu fiquei a última hora olhando para a parede, porque, enfim, eu. Me deu até um mal-estar nesse livro, porque foi um negócio muito doido. Tem um descritivo de cena no final dessa história que, nossa, a última vez que eu tinha passado mal, um livro tinha sido com Teresa Batista, que tinha sido uma cena de estupro ano passado. E esse livro não tem nada a ver com isso, a cena, mas o jeito que vai descrevendo, nossa, e aí era um combo, né? Porque aí o meu dente estava retumbando e eu tava lendo a cena, e aí acabou com tudo. Acabou comigo. Nossa, minha fórmula da aguinha tá. Pegar água gelada, que a água morna não funciona. Vamos ver o que a gente vai fazer da vida nesse restinho de dia. Tava ruim, piorou. Queria dizer que deu tudo errado, tá? Eu nem vou mais atualizar esse vlog hoje. Vocês estão do jeito que eu tô falando. Eu desisti apenas. E fui no dentista. Fui no. Num lugar, num plantão que fica aberto aqui 24 horas. É problema de canal, então, anestesiado é a alma. O dentista já abriu meu dente, já botou o remedinho lá dentro, me deu receita para antibiótico e remédio para dor. E agora tem que esperar 7 dias para dar início ao tratamento do canal mesmo, né? É isso. E morri com R$ 330 só para abrir o dente, tá? Fora o que vai custar o tratamento de canal. Olha, eu não tenho um minuto de paz, tá? Só que como eu vou ficar assim agora, eu não vou ficar falando no vlog, tá? Que vocês já estão rindo da minha cara, eu tenho certeza absoluta. Então eu vou sim ler um pouco mais hoje. São 8h53. Vou botar um audiobook enquanto eu finalmente faço minhas thumbnails. Porque eu preciso fazer. O negócio precisa sair amanhã, meio-dia. Na verdade, não precisa, né? Pode sair de noite, mas eu que encuquei. Então, vou tentar fazer as thumbnails. Se não der, tudo bem. Eu libero mais tarde. E aí, eu vou botar um audiobook pra eu ir ouvindo alguma coisa enquanto eu faço isso. Tá bom? Tá bom. E aí, amanhã eu converso com vocês, tá? E aí, digo que rolou com esse vlog. Fomos derrotados hoje, tá? Nessa maratona. Não houve crópede que chegasse a tempo, tá? É sobre isso. E tá tudo bem. Tudo bem. E aí, galera, eu vim finalizar esse vlog. Eu confesso pra vocês que passou a semana pós-maratona, tá? Eu esqueci que esse vlog existia, completamente esqueci, porque eu tava tocada, porque eu ia viajar. E eu só lembrei desse vlog quando eu sentei pra começar um outro vlog. E eu lembrei, nossa, mas eu tenho o vlog da maratona que eu preciso terminar. Gente, que surto foi essa maratona. Foi muito, muito sem fundamento, assim. Eu, do nada, na sexta, comecei com dor de dente. E aí eu fui aguentando, fui aguentando, fui aguentando, fui aguentando. Porque eu tinha um. Eu tava tomando. Eu comecei a tomar paracetamol, mas depois eu lembrei que eu tinha um Toragesic, que foi um remédio que eu me passaram quando eu fui tirar meus sisos. E eu ainda tinha alguns comprimidos. Acho que eu tinha dois comprimidos.
E aí, enquanto eu tinha esse que eu até segurei. A hora que acabou esse remédio, parece que a mão já não tava mais dando conta. E aí, eu não consegui. Não consegui. Eu terminei de ler Polícia da Memória, mas nem tá aqui, eu vou ter que buscar. Era tanta dor, tanta dor, tanta dor, tanta dor, tanta dor, que eu não conseguia mais. E eu tive que ficar botando água gelada na boca, outra água gelada, e pensei assim: nossa, eu não consegui dormir? Eu não consegui dormir? E era tipo 6 e pouco da tarde. E eu só pensei assim: não, eu não vou conseguir. Isso não vai aliviar mais, porque eu não tava mais, sabe? A hora que caía o gelo da água gelada na boca, voltava a doer, mesmo que eu tomei remédio de novo. Aí eu fui no plantão. É, aqui em Porto Alegre tem um plantão odontológico 24 horas, tá? Se você daqui não sabia, fica ali perto do HPS. Caro, tá? É particular. Caro. Mas resolve. Eu fui lá, tinha só uma. Quando eu cheguei, tava chegando uma pessoa. E aí o atendimento dessa pessoa durou uma meia hora. E aí eu fui atendida. Tem sempre um cirurgião dentista de plantão. Então, é um dentista que pode realizar procedimentos cirúrgicos também, caso, sei lá, se precisa arrancar alguma coisa. Entrou, custou R$ 180, tá? E depende depois do que você vai fazer lá dentro, tá? Esse é o nível da situação. Aí, enfim, ele me colocou lá na cadeirinha, né? Fiz vários testes e deu tratamento de canal, que era o que eu achei que deveria ser, tá? Porque quando eu. Mas não era por cárie, tá? Não era por cárie. Cárie. Era por. Eu já tinha feito uma restauração desse dente, e era uma restauração média, e era uma restauração bem perto do núcleo do dente. E quando eu fiz essa restauração, a dentista me falou: tu tem que ver se essa restauração não vai desencadear uma outra coisa no teu dente, porque ele vai ficar fragilizado. Você passou aí 2 anos com o dente. O que o dentista me explicou é que o dente, ele tenta, tipo, combater a restauração, e aí ele acaba morrendo lentamente. E aí, a partir do momento em que ele morre, ele começa a necrosar. É essa necrose que causa dor. Então ele abriu, limpou lá dentro, botou um remedinho, ficou show. E passou um antibiótico e um anti-inflamatório. E me disse que dali a 7 dias era pra eu voltar na minha dentista. Porém, eu tinha uma viagem, né? 7 dias ia cair no sábado de carnaval. Eu iria estar no Uruguai. Sábado eu estaria em, sei lá, Punta del Este. Eu estaria no sábado. Eu pensei assim, não é uma boa ideia, né? Até porque eu queria saber se era isso mesmo. Porque eu não fui no consultório que eu costumo tratar, né? Eu tenho meu histórico. Aí na segunda-feira eu liguei, agendei uma consulta com o meu consultório. Fui lá com a dentista que é especialista em canal. Ela refez os exames que ele tinha feito, né? Refez raio-x, mesmo eu levando o raio-x que eles tiraram e tal. E ele falou, não, realmente pelo que tá dizendo aqui, né? Pela imagem. É realmente essa situação, mas não vamos esperar 7 dias, não. É, eu preferiria que tu fizesse o tratamento do canal antes de tu viajar pra não correr nenhum risco, né? Tipo, por exemplo, sei lá, cair essa restauração que ele colocou aí, que é uma coisa bem frágil, né? Aí eu refiz. Aí eu, na sexta-feira, eu viajava sexta-feira de noite, na sexta-feira de manhã eu fui lá fazer meu canal. Aí eu já fiz o meu canal, eu tô com uma restauração provisória ainda, porque ela deixa pra ver se não vai. Se não vai ter nenhuma reação, se não vai doer, alguma coisa assim, se não ficou alguma coisa faltando lá dentro. E aí, dia 11, que é sexta-feira que vem, eu vou lá para fazer a restauração definitiva, né? Aí morri com mais um monte de dinheiro, porque o tratamento do canal, ele envolve tudo, né? Desde tu chegar lá, abrir o dente, colocar o lá, fazer todos os procedimentos, tarará, tarará, tarará. Eu já ter feito esse procedimento antes, não me dá o desconto dessa parte do procedimento no canal. Então, é quase como se tivesse pago duas vezes a mesma coisa. A gente não vai falar sobre essa parte, tá? A parte monetária, quando a gente fala sobre dentes, é sempre muito sofrida e difícil. A gente vai falar sobre livros. Bom, eu não sei mais o que eu falei com vocês ou não nesse vlog. Eu acho que eu comentei sobre City of Stairs. Acho que eu comentei sobre Polícia da Memória, tá? Que foi uma leitura muito legal. Inclusive, despachei hoje para a dona Marina Gebara, que vai ser a próxima a lê-lo dentro do livro Viajante, tá? Aí o que aconteceu? Você acha que eu fui lá? Eu fiquei umas 2 horas lá no consultório, tá? Eu voltei pra casa, deitei e fui repousar. Não, porque eu tinha. No domingo, pós-maratona, ia sair os vídeos do Caminho Bugiverso. E eu não tinha feito as thumbnails, porque eu ia fazer durante a maratona. Aí eu cheguei e precisava fazer isso. Aí eu coloquei o audiobook de O Sangue dos Elfos, que era um livro que estava na minha tibiar, né, galera? Estava na minha tibiar. Aí comecei a ouvir O Sangue dos Elfos. Vamos tentar falar sobre esse livro aqui. Esse é o livro 3 de The Witcher. As primeiras, sei lá, 80, 100 páginas são muito chatas, porque é um bando de velho bruxo tentando entender como lidar com a Ciri. E aí tem a atriz, que é insuportável também quando ela tá pensando sobre o Geralt. Ela é boa quando ela tem outros assuntos, mas quando ela tá pensando sobre o Geralt. Nossa, que loucura, né? É Geralt. Eu sempre achei que era Geralt, um D, mas é com T no final, né? Ok. Aí
a gente tem mais algumas páginas que são bem boas, que é a hora que a gente sai desse contexto. Tem um rolê na floresta que tá acontecendo, e aí eles são atacados. Essa parte eu gostei. Aí depois, blá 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 blá, chato, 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 chato. E aí o último capítulo é muito bom, porque no último capítulo aparece uma personagem de volta. Eu não sei se eu posso falar o nome, porque... possíveis spoilers, Brasil! Possíveis spoilers! Tá? Então, assim, chato, legal, chato, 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 legal esse livro. E eu reparei uma coisa que eu não tinha reparado quando eu li pela primeira vez The Witcher. Como é feia a escrita desse autor, meu Deus do céu, o vocabulário de centavos! O vocabulário de centavos, galera. Muita repetição de palavra, muita repetição de palavra. É um linguajar feio, assim, umas palavras feias. Vocabulário de centavos, é isso, assim. A vastidão de palavras é muito pouca, muito limitada. E eu não tinha prestado atenção nisso das primeiras vezes que eu li. Dessa vez eu prestei atenção e me incomodou, sabe? O quão era simplória a forma dele de contar história, sabe? Não tem nada, assim, que envolva a gente, sabe? Que cria uma vibe. Não tá atento, não tá atento. Então, fiquei um pouco chate, tá? De ter percebido isso. Mas tudo bem. Eu ainda quero ler Tempo de Desprezo, que é o livro 4, antes de eu ver a série. Mas assim, mó rapidinho. Eu li esse livro, assim, muito tranquilamente, tá? Sei lá, no... dentro da maratona eu li 100 páginas. Acho que foi 100 páginas que eu li dentro da maratona. E aí as outras 200 e pouco eu li no domingo, bem tranquila. Então, assim, não é nenhum sacrifício essas leituras aqui de The Witcher. Mas, assim, como... e eu achei que eram 7 livros e são 8. Ou eu achei que eram 6 e são 7. Eu sei que tinha, tem um livro a mais na conta. Mas a gente vai em frente, tá? Não vamos chorar pelo leite derramado. E aí foi isso que eu li na maratona, tá, galera? Infelizmente não foi uma maratona como eu queria que fosse. Eu, infelizmente, tive esse problema. Eu com certeza teria tido uma performance muito melhor. Eu acho que eu poderia, inclusive, ter terminado esse livro dentro da maratona se eu não tivesse tão ruim. Mesmo com City of Stairs, que foi um livro que me demandou mais tempo do que eu achei que eu iria ficar, mas também me demandou porque eu também tava baleada, né, no rolê. E aí, dos outros livros que estavam na minha tibiária, eu tinha 2 quadrinhos que eu não encostei neles, tá? Eu não encostei neles, mas eu li na segunda-feira, pós maratona, eu li O Exorcismo da Minha Melhor Amiga, do Grady Hendrix. Eu sempre quero falar Grady Hendrix ao invés de Grady Hendrix. Eu não sei como é que pronuncia o nome desse autor, tá? É isso. Eu tinha lido dele ano passado pro vídeo de indicações da Stephanie, do Devaneios de Papel, o Saunders Book Club to Slay Vampires, que eu sempre tenho que parar e pensar muito a ordem das palavras desse livro, tá? E aí eu fui ler, mas eu sou sendo melhor. Mas esse aqui é primeiro, né, que é The Saunders Book Club, eu acho que é isso. E agora o autor lançou, ano passado o autor lançou The Final Sport Group, The Final Girl Sport Group, que inclusive venceu o Goodreads Choice Awards na categoria que ele concorreu, que foi... suspense. Ah, eu não sei qual foi a categoria, mas ele ganhou, tá, o Goodreads Choice Awards. E, inclusive, vou ler esse mesmo, porque botei como uma das opções do Buddy Read lá do Catarse. Mas eu não vou falar sobre esse livro aqui, porque... ah, não, posso falar, sim. Vou só falar sobre a ordem das coisas. Eu achei bem interessante, eu acho que é uma lição... assim, não ia falar, mas vou falar, então, pra garantir o conteúdo desse vlog. Esse autor, ele é um autor potencialmente... polêmico e desconfortável, tá? Por quê? Ele faz umas analogias, ele usa uns contextos de cenário, umas coisas que mexe com preconceitos, que usa termos e formas e jeitos que as coisas eram usadas na época que agora já não funcionam mais. Ele traz propositadamente estereótipos negativos e isso incomoda muita gente. Inclusive, foi uma das polêmicas de The Saunders Book Club to Slay Vampires, tá? Que trazia um retrato da mulher suburbana, não sei o que, não sei o que lá, tá? Aqui tem todo um rolê com racismo, com pessoas mais pobres, né? Porque uma das protagonistas é um pouco mais humilde, ele faz referência a pessoas pretas várias vezes. Mas assim, a minha interpretação não é que o autor seja... não é que ele faça isso... eu acho que ele faz de caso pensado, entendeu? Eu acho que ele quer que isso nos cause desconforto. Porque, querendo ou não, é um retrato da época. Essa é a minha leitura a respeito dos livros, tá? Eu leio e eu fico extremamente desconfortável de estar lendo certas coisas. Eu entendo o quanto é errado se isso estivesse sendo dito hoje. Mas eu entendo também que ele tá fazendo um retrato aqui dos anos 80, e que nos anos 80 era assim. Então, é uma linha tênue entre
a interpretação do leitor, tá? E também de como o autor coloca isso na história. Porque as histórias desse autor têm humor, são histórias em tom cômico. Quando a gente tá falando em tom cômico, você tem que desconectar a seriedade das discussões. Que é toda uma outra discussão que a gente tem sobre o que pode e o que não pode na comédia, né? Isso é uma discussão que de tempos em tempos vem aí, porque de tempos em tempos alguém solta uma piadinha, alguma coisa assim, tá? E muito da comédia é baseada em preconceitos, em estereótipos, em ditos populares que vêm desses preconceitos, tá? Mas não é o caso aqui. O caso aqui é que ele tem humor nas histórias dele, ele também tem esses aspectos, tá? Então, é um contraste interessante. Mas eu acho que é para um público que tem um paladar para isso. Se você se sentir super incomodado, se é uma coisa que você não consegue cruzar essa linha e fazer essa interpretação de que não é, ah, não, se você lê o livro e você acha que o autor é racista ou que o autor é um cara escroto porque ele escreveu essas coisas, daí, realmente, você tem que parar de ler essas histórias, porque é o estilo dele. Tá, de contar essas histórias. Mas eu acho que seja proposital, tá? Eu acho que é proposital pra gerar desconforto. Mas é pra gerar desconforto na gente, em relação ao comportamento da sociedade, não necessariamente com relação ao comportamento do autor. Até porque eu não sei nada sobre esse autor. Eu não sei se ele já tem alguma coisa que implique nisso, mas eu acho que o fato dele seguir colocando isso nas histórias confirma talvez ainda mais o fato de ser algo pra trazer esse desconforto pro público e não uma postura necessariamente, porque simplesmente podia ter parado de fazer isso, ignorado essas veias, ou simplesmente não ter trazido essas situações pra dentro do livro, ter feito um livro todo de gente branca e é isso, sem nenhum tipo de comentário social. A diferença é que esse comentário social, ele é feito dentro do contexto irônico da história. E aí vai exigir do leitor um pouco de interpretação, se ele tiver disposto. Se ele não tiver disposto, daí tudo bem, é a sua interpretação não querer aceitar esse humor que tá inserido aqui também, pode ser, não tem problema. Eu ainda prefiro The Saunders Book Club to Slaying Vampires do que O Exorcismo da Minha Melhor Amiga, tá? Porque livro de exorcismo acaba entrando num lugar comum pra mim, tá? Aqui tem todo um aparato de coisas, tem essa parte do humor, tem o fato de elas serem adolescentes, tará, tará. Mas ainda assim é uma coisa muito, ai, ninguém acredita no que tá acontecendo. Isso me deixou muito agoniada, sabe? Tipo, ninguém acredita no que tá acontecendo. Daí os pais super crentes acham que é a amiga que tá tentando ajudar ela, na verdade, levou ela pro meu caminho, e ai, mas não, é tudo culpa das drogas, blá, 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 blá. Então entra numa espiral de repetição de questões a ver com um exorcismo, que já não me pega muito, tá? Mas eu gostei da leitura, porém é um tipo de livro que precisa ter algum outro diferencial de narrativa dentro da história mesmo, assim, sabe? Do beabá da história, não só nos artifícios que o autor usa. É uma temática que precisa disso pra mim, tá? E não foi alcançado necessariamente esse livro. Mas eu gostei da história. Só pra mim, por exemplo, The Saunders Book Club tem um que a mais, que é um grupo de mulheres, esposas, que estão participando de um clube do livro que leem sobre assassinos em série. Pronto, tá aí o twist. Independente de ser uma história sobre vampiro, tá aí o twist tá pronto, já na sinopse, tá? Uma adolescente, a melhor amiga tentando tirar o demônio de dentro da melhor amiga adolescente dela, não é exatamente um arco que vai me mover com algum diferencial. Vocês entenderam a diferença? Conseguiram distinguir? Tá, então eu gostei, mas eu ainda prefiro The Saunders Book Club to Slaying Vampires, e agora eu vou ler The Final Girl Sport Group pra ver qual dos três vai funcionar melhor comigo e como vai ficar o meu ranking aí do autor. Mas é isso, galera. Este é o vlog da maratona. Então, assim, foi completamente bagunçado, não era assim que era pra ser. Espero que a próxima seja melhor. Ainda não tenho uma data pra próxima, vou ver se vai rolar na Páscoa ou não, tá? Eu ainda nem olhei que dia cai a Páscoa. Eu não organizei. Hoje é dia 5. Hoje é dia 5? Não, hoje é dia 4 de março. E eu ainda não organizei meu mês de março, tá? Porque eu cheguei de viagem. E ontem, gente, eu só apaguei incêndio. Porque assim, eu saí de viagem, eu fui viajar. As outras pessoas, não necessariamente. Então, ia ser o feriado de carnaval e o pau comendo no e-mail. Eu tinha fechado uma ação com Spotify no Twitter. A pessoa ensandecida. Sábado e domingo de carnaval, eu no outro país, e a galera trabalha. Gente, preenche planilha. Eu que preenche planilha, meus amores. Vocês estão malucos? Mas enfim, o pau tava comendo ontem. Eu resolvi todas as tretas. Hoje eu tô resolvendo treta de vídeo, de pedaço de vídeo, porque eu tenho um monte de vídeo semi-pronto e tudo tá faltando pedaço. E eu não tenho vídeo pra essa semana.
eu pensei assim, não, preciso organizar esses vídeos. Então hoje, agora eu tô resolvendo treta de pedaço de vídeo. Eu ainda vou sentar, eu acho, pra editar. Talvez esse vídeo aqui sair hoje ou amanhã. Então vocês vão ver esse vídeo. Ah, isso significa que vocês vão ver esse vlog antes de ver o próximo vlog, que é o vlog que eu começo fazendo uns unboxing. O próximo vlog vai ter unboxings, veja aí. Deve sair na terça-feira o próximo vlog. Acho que é isso. Então, é isso, tá, galera? Eu já tinha até esquecido desse vlog, como falei pra vocês, mas é isso. Esses foram os acontecimentos. Torceremos para dias melhores, para maratonas melhores. Mais pra frente, trago outra data pra vocês. Tenho que organizar o meu mês, minhas coisas, minhas datas, tá tudo bagunçado. Mas vamos em frente, ok? Espero que a maratona de vocês tenha sido melhor, espero que tenha sido mais produtiva, espero que vocês tenham se divertido. Ainda assim, gente, eu li mais de 600 páginas, tá? Porque eu li todo o City of Stairs, que são 450 e poucas páginas. É. Aí eu li mais 100 páginas de The Witcher, 550 páginas, mais 80 páginas de Príncipe da Memória, 630 páginas, que é isso. Ainda assim, nesse, no meio dessa confusão toda, tendo tirado um cochilo, tendo ficado 2 horas no dentista... tendo ficado pelo menos mais 1 hora parada entre a hora que eu terminei de Polícia da Memória e a hora que eu decidi que eu ia no dentista, eu ainda assim li mais de 600 páginas, então eu acho que foi bom. Não foi o que eu gostaria que tivesse sido, mas ainda assim foi bom. E é isso. Obrigada a todo mundo que participou, fiquem atentos a próximos anúncios, voltaremos em breve, tá bom? Me conta aqui embaixo nos comentários como foi pra você. Deixe seu joinha pra ajudar com a divulgação, se inscreve no canal se você for novo por aqui. E a gente se vê no próximo vídeo.